fofo que minha mãe que me assiste, mas que não minha mãe, mas assim, assiste. Tudo bem com vocês? Bom, espero que sim, que está tudo. Bom, o vídeo de hoje é vlog da viagem. Gente, vocês me perdoem, porque eu não gravei um... Gente, acordou tão certo que eu até esqueci. E eu perdi o vídeo que eu tinha gravado na estrada, né? Mas enfim, é isso, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Bom, gente, a gente chegou, a gente veio pra um hotel, que, gente, tem piscina, tem tudo, vou filmar pra vocês. A gente tá no segundo andar, ó, só pra vocês entenderem. Olha, é o primeiro, que é o segundo, e eu vou mostrar pra vocês a piscina de cima. Meu irmão, Amando. Gente, a piscina é bem grande e funda, ó, aquela parte ali é rasa, ele é funda, e tem um povo aqui, por isso tá um batedor. E por isso, quando a gente chegou hoje, eu tô correndo pra frente da gracinha, meu irmão. Enfim. Olha, peguei a segunda descida. Meu irmão, minha mãe. Enfim, álcool em gel na entrada. Muito bom. Eu vou fazer uma miniatura pra vocês. Tem essa porta com cartão pra de entrada. Tem essa porta e tem a casa. Um espelhão, o único espelho da casa. A mesa com uma pipoca ali, por sinal, eu vou até guardar. Né? Da gente, aqui tem liquidificador que já vem na casa, panela que já tem na casa. Enfim, essa é a sala. E tem a TV. Tem essa bancadinha aqui, tá vendo? Que a gente trouxe água, água quente, café. Eu já tenho essa garrafa de café aqui. Tem uns pratinhos. E tem uma misteira ali e aqui um enfeite. Tem um micro-ondas e tem uma caixa ali que a gente que trouxe. Enfim, aqui tem um fogão. Aí tem um armário que eu falei com vocês, que tem uma comida. O nosso Lio também é bagunçado, a gente chegou hoje. E tem um lado de cá, que ficam as panelas também. E aqui embaixo, fica todas as panelas, que a gente já tirou e lavou. Temos a pia, ó, com a mangueira portátil, tá? Portátil não, gente, de silicone, ó, que ela pode mexer, enfim, é muito boa. E tem uma loucinha ali, minha mãe já lavou. Logo que a gente tem 3 quartos. Eu vou ter 2 quartos e um banheiro. Vou entrar no banheiro e mostrar pra vocês. Olha, gente, tá meio bagunçadinho. Tem até uma roupinha do meu irmão aqui, mas enfim. Tem uma torneira. Tá super legal. Tem um papel aqui que a gente trouxe. Tem essa toalha aqui que já tem, que já ficava aqui. Tem a privada. Tem a banheira que a gente trouxe do meu irmão. E tem também esse daqui, ó, que eu acho muito legal. Né? Que é mangueirinha, ó. Tem mangueirinha ali, não dá pra vocês verem, ó. Aqui, ó. Na verdade, ela tá aqui. Aí, no caso, não dá pra vocês verem. Ai, porque tem que ligar lá. Mas liga ali. Tá bom? Então é super, super, super tranquilo. Tá bom? A gente já tomou banho. Enfim, tem um box, né? Com shampoo. Minha mãe trouxe shampoo. Tudo antes. E o... aquele chuveiro, gente, ele é bem pequeno, tá? Mas enfim, tem a janela e é basicamente assim. Tá vendo? Tem isso daqui. Que é pra colocar bagunça. Enfim, essa pia eu acho bem chique. Enfim, tem o quarto do meu. Gente, deixa eu falar aqui pra vocês que tem o quarto do meu avô que é do lado, que é basicamente igual esse que eu vou mostrar agora. Tá bom? E é isso. Eu não vou mostrar porque ele já tá dormindo. O nosso quarto, meu e da minha mãe, do meu pai. Ó, temos uma casa de... uma cama de casal, que é basicamente duas dessas juntos, ó, gente. Não tem pra ver aqui, ó. Enfim, uma cabeceira linda. Ó, deixa eu ver lá. E tem minha cama aqui, tá bom? O quarto do meu avô, gente, é igual. Só que essas duas camas são separadas, tá? Tem a baguncinha nossa aqui, alguma cômoda com ferro de passar, travesseiro que a gente não usa, né, porque a gente fica assim. Tem ar-condicionado, tá? Nos 2 quartos tem ar-condicionado, respeita. Tá bom? Olha, tem essa outra gaveta de roupas que a gente já botou. Não? Gente, ela tá emperrando, não sei o que que é, por isso que não vou abrir. Tem uma boia que eu vou encher agora com você. Por fim, tem uma varanda, gente, que eu não vou sair. Por quê? Porque meu irmão tá aqui, senão eu vou querer sair. Gente, olha. E o parque aquático amanhã, com o vlog do primeiro dia na praia, eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Não dá pra me poder ver agora. Mas é um parque aquático super fenomenal do próprio hotel. Não o nosso, o outro hotel. E tem aqui a varandinha que eu mostro pra vocês. E aqui, ó. E não tem como tirar pra mostrar melhor, não. E aqui tem essas duas janelas, ó. Vou filmar pra vocês.
Tá vendo? Que é só fechar e tal. E passa uma geralzinha do quarto. Eu já vou até ficar aqui um pouquinho na cama, porque, gente, nós chegamos hoje, eu não dormi nada. Juro pra vocês, gente, chegou. Eu fui ver a piscina, mas eu não entrei não, gente, eu tô aqui de biquíni, porque eu já vou dormir com o biquíni. Amanhã quando eu acordar, fazer uma maquiagemzinha, partiu praia, partiu piscina. Por isso eu já vou até encher a boia. Aí vamos lá, encher comigo. Gente, ó, eu não sei se começa tá pegando bem eu, porque eu tô gravando sozinha, né? Enfim, eu acho que tá. Vamos encher. Ó, com a boca mesmo. É muito difícil. Galera, olha, gente, a boia vai no escuro mesmo e começou a chover. Olha, tá chovendo, escutem. Nunca buboso, né? Tá chovendo muito, muito, muito grosso. Oi, gente, na sala tem uma cama dessa que é considerada um sofá, tá bom? Galera, esqueci de filmar, mas agora a gente já tá indo dormir. É sobre isso, beijo. E até o próximo vlog. Tchau.